Stop. Und läuft. Isso, vai buscar os quatro. Aí, te organiza. Isso. Ah, levanta ele nesse final. Aí. Tonight, tonight, I'm on my way.
nós. Pois é, eu não paguei a federação, daí às vezes no final agora. Ó. Às vezes não vale a pena. Calma que ele tá olhando. Um, dois. Tá bom, Breno, carinha dele.